Desculpe, ó, toda até pintar, quer pintar, quer pintar. Quem quer brincar, menino? Ele quer pintar. Que é isso, mano? É doido? Ah, tu dormir na outra, o outro vai atentar. Onde vai? Quer pintar. Quer pintar, né? Menino? Aqui pra mim, menino. Oi? O que você tá fazendo aí? Comendo os dedos dele? O outro comendo seu pé? Hã? Então pintar, né? É. E não temos